dia, senhores vereadores, público, imprensa, os internautas que nos acompanham. 20ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 19 de junho de 2018. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Bom dia a todos. Vereador Alain Miranda, vereador Barrão, vereador Toninho Furlan, vereador Cascata, vereador Fabião, vereador Fabinho do Imperial, vereador Chico Vilela, vereador Jânio Gonçalves, vereador Zé de Melo, vereador Zé Baiano, vereador Robertinho, vereador Luiz Supermercado Silva, vereador Luizinho do Camargo, vereador Neto Amorim, vereador Rafa Gente da Gente, vereador Reinaldo Campos, vereador Rodrigo Rodrigues, vereador Carlinhos do Açougue, vereador Sérgio Baganha presente, vereador Silvio Macedo e vereador Wilson Zufa. Havendo número legal nos termos do artigo 101 do regimento interno desta casa, esta presidência, invocando a proteção de Deus e inspirado nos legítimos princípios da democracia, da justiça e do direito, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito aos senhores vereadores que se mantenham em pé para observância de um minuto de silêncio, devotado ao nosso Deus Todo-Poderoso. Convido o vereador Reinaldo Campos para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada conforme Resolução 4/2010. Bom dia a todos, bom dia senhor presidente, todos os membros da mesa. Provérbios capítulo 28, verso 10 diz: o que desvia os retos para o mau caminho, ele mesmo cairá na cova que fez, mas os íntegros herdarão o bem. Que Deus continue abençoando a todos. Obrigado senhor presidente. Instalada a sessão e inaugurada a fase do expediente, solicito ao senhor secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior, conforme artigo 103 do regimento interno. Ata da 19ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 12 de junho de 2018. Se não houver oposição, submeto a ata em discussão. Não havendo vereadores queiram discuti-la, em votação, votação simbólica, quórum, maioria simples. Senhores vereadores, forem favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários queiram se manifestar. Aprovado, única discussão e votação, a Secretaria Legislativa para disponibilizá-la no site da Câmara Municipal e arquivar. Senhor secretário, que faça a leitura do expediente. Mensagem de veto número 1 de 2018, Barueri, 11 de junho de 2018, senhor presidente. Sirvo-me do presente para informar a essa Igreja Câmara, por intermédio de vossa excelência, que analisando o projeto de lei número 30 de 2018, referente ao autógrafo de lei número 23 de 2018, eu usando a prerrogativa que me é conferida
pelo artigo 64, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município de Barueri, resolvi vetá-lo em sua íntegra pelos motivos a seguir mencionados. Cuida-se de projeto de lei de iniciativa dessa colenda Câmara, que dispõe sobre certificação de inspeção predial nas edificações do município de Barueri. Ainda que a medida tenha nobres e meritórios propósitos quanto à finalidade, reforço o reconhecimento, contudo, de sua ilegalidade ante o disposto da Lei nº 1209, de 19 de novembro de 2000, considerando que consta deste regramento a obrigação para que as edificações residenciais que ainda não dispõem de regularização perante a Secretaria de Planejamento e Urbanismo se submetam a procedimento de avaliação de suas condições de estabilidade, segurança, higiene e salubridade. De igual modo, referido, aliás, o deferimento das solicitações espontâneas de regularização de edificações residenciais é medida de condicionada, já condicionada à apresentação de laudo técnico de segurança, e isso independentemente do número de pavimentos ou da quantidade de unidades habitacionais, a teor do disposto da Lei Complementar nº 349, de 9 de junho de 2015. Ainda cabe considerar a questão pertinente ao ônus adicional que recaía sobre o proprietário caso tivesse que produzir o laudo técnico de segurança previsto na propositura ora sob veto, notadamente porque de tal procedimento não decorreria a imediata regularização de seu imóvel junto ao órgão municipal competente. Na mesma linha, sobredito projeto de lei número 30/2018, não indica qual unidade administrativa ficaria responsável por exigir o laudo técnico de segurança, bem como não aponta a quem incumbiria proceder à análise das informações contidas no laudo, apresentando, realizando, quando fosse o caso, a vistoria do imóvel, como com vista a verificar a compatibilidade entre os dados fornecidos e a situação real da propriedade. Tendo oportunamente apreciado a propositura, a Secretaria de Planejamento e Urbanismo opinou pela necessidade de serem redefinidos com base em argumentação técnica mais ampla e abrangente os critérios definidores da isenção quanto à obrigatoriedade de se obter o laudo técnico aqui aludido. E, ao final, como os profissionais arquitetos e engenheiros são vinculados, cada qual deles, aos seus respectivos e distintos conselhos regionais de classe, remanesce necessário mencioná-los em diplomas legais dessa natureza, indicando textualmente os correspondentes atestados de responsabilidade técnica, seja o Registro de Responsabilidade Técnica, RRT, no caso dos arquitetos, ou a anotação de responsabilidade técnica ART, no caso dos engenheiros. Em face do exposto, razões ligadas tanto à ilegalidade quanto à contrariedade ao interesse público levam-me a negar a sanção ao mencionado projeto de lei número 30/2018, vetando-o na íntegra. Isto posto, devolvo a esta Egrégia Câmara a medida proposta para nova deliberação e votação na forma e no prazo de lei. Vale-me do ensejo para reiterar a Vossa Excelência e a seus nobres pares meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos do Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. E aí, com a fim. Mensagem de veto 1/2018, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Não, daqui. Não sei de quem é, precisa ver. Mensagem número 28/2018, Barueri, 18 de junho de 2018. Senhor presidente, tenho a honra de remeter a Vossa Excelência para a apreciação dessa Igreja Câmara
O anexo projeto de lei complementar que dispõe sobre a criação de tabela de vencimentos grupo 8B no anexo 3 da lei complementar 381 de 1º de dezembro de 2016 e da outras providências. A propositura deverá permitir finalmente a instituição de um escalonamento salarial compatível com a carreira dos auditores fiscais e tributários do município, refletindo de modo mais equilibrado o reconhecimento do poder público em benefício desse conjunto de servidores notadamente capacitados. A tabela de vencimentos, ora em apreço, distribui de forma equitativa e proporcional os acréscimos pecuniários projetados para a aquisição decorrente do transcurso temporal percorrido pelos auditores, observando-se a clássica distribuição de vencimentos estabelecidos em níveis e graus distintos, iniciando com o valor remuneratório de entrada da carreira e até chegar ao topo salarial. De igual modo, a exemplo de que comumente é feito nas estruturas administrativas de semelhante natureza nos órgãos públicos, também o município passa a contar com as funções gratificadas de chefia de carreira de auditor fiscal. Aos referidos chefes serão cominadas atribuições próprias reservadas ao cargo, tal como ratificar manifestações produzidas no âmbito dos procedimentos de fiscalização fazendária, organizar e orientar os serviços do corpo técnico e ainda promover a necessária interface institucional entre o órgão e os demais componentes do Executivo Municipal diretamente relacionados ao tema tributário em razão de sua atuação legal. Cuida-se de iniciativa, pois revestida de inegável interesse público, ao lado do qual se pode mencionar a conveniência de assegurar a esse corpo de profissionais fazendários uma política salarial à altura dos desafios que a carreira propõe. A medida de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão o artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale o meu ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando meus protestos de apreço e distinta consideração. Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Ao Excelentíssimo Senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Bariri. Projeto de Lei Complementar número 12 de 2018, que dispõe sobre a criação de tabela de vencimentos, grupo 8B, no anexo 3 da Lei Complementar número 381, de 1º de dezembro de 2016, e da outras providências. Rubens Furlan, Prefeito do Município de Bariri, usando as atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1º, fica criado no anexo 3 da Lei Complementar 381, de 1º de dezembro de 2016, a tabela de vencimentos grupo 8B, nos termos seguintes. Artigo 2º, passa o cargo de auditor fiscal e tributário a integrar no quadro de cargos e na tabela de vencimentos de que trata a Lei Complementar 381, de 1º de dezembro de 2016, o grupo 8B, respeitados para fins de enquadramento, os níveis e graus dos vencimentos de cada servidor a partir de 1º de julho de 2018. Artigo 3º, ficam criadas na Secretaria de Finanças três funções gratificadas de auditor fiscal e tributário-chefe. Parágrafo único. As funções gratificadas de que trata este artigo serão exercidas exclusivamente por ocupante do cargo efetivo de auditor fiscal e tributário, mediante nomeação do secretário de Finanças. Artigo 4º. Fica atribuída aos nomeados para o exercício da função de auditor fiscal e tributário-chefe a gratificação de 20% a incidir sobre o vencimento base do cargo de auditor fiscal e tributário. Parágrafo único. A gratificação de função de que trata este artigo não se incorporará ao vencimento do auditor fiscal e tributário para nenhum efeito, exceto para fins de férias, 13º e 14º salário. Artigo 5º. São atribuições dos nomeados para as funções gratificadas de que trata esta lei complementar. 1. Organizar, orientar e acompanhar os serviços dos auditores fiscais e tributários. 2. Ratificar opiniões dos auditores fiscais e tributários em processos administrativos e judiciais, bem como sobre fiscalização fazendária e administração fiscal, quanto solicitado. 3. Zelar pelo interrelacionamento harmônico entre os auditores fiscais e tributários, bem como deles com
os seus superiores e demais servidores. 4. Elaborar sempre que necessário aos solicitados relatório das atividades dos auditores fiscais e tributários. 5. Desempenhar as demais atribuições de que lhe forem determinadas pelos seus superiores. Artigo 6º. As funções gratificadas em causa serão exercidas pelo nomeado, sem prejuízo das normais atribuições de seu cargo efetivo. Artigo 7º. Passam os incisos 1, 2, 3 e 4, bem como o parágrafo 1º do artigo 3º da Lei Complementar 347, de 3 de abril de 2015, a vigorar com a seguinte redação. Artigo 3º, inciso 1, de 250 a 499,15%, de 500 a 749,30%. 3. De 750 a 999,45%. 5. De 1.000 pontos ou mais, 60%. Parágrafo 1º. Em nenhuma hipótese o adicional em causa terá seu valor superior a 60%. Artigo 8º. As despesas com a execução dessa lei complementar correrão por conta de dotação orçamentária própria, suplementada se necessário. Artigo 9º. Essa lei complementar entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 10. Revogam-se as disposições em contrário. Prefeitura Municipal de Barueri, 18 de junho de 2018. Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Projeto de Lei Complementar número 012/2018 dispõe sobre a criação de tabela de vencimentos grupo 8B no anexo 3 da Lei Complementar número 381 de 1º de dezembro de 2016 e da outras providências, de autoria do prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Ofício número 1144/2018, senhor presidente, pelo presente encaminho a vossa excelência cópia das leis número 2617, 2618 e 2619, devidamente sancionadas pelo Executivo Municipal, conforme publicação no Jornal Oficial de 9 de junho de 2018. Vale o ensejo para reiterar a vossa excelência os elevados protestos de estima e consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 1151 de 2018, Barueri, 12 de junho de 2018. Senhor presidente, pelo presente, encaminho a vossa excelência cópia da lei número 2603 de 2018, devidamente sancionado pelo Executivo Municipal, conforme publicação no Jornal Oficial de 6 de junho de 2018. Vale o meu ensejo para reiterar a vossa excelência os elevados protestos de estima e consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 1182/2018, Barueri, 14 de junho de 2018. Senhor presidente, em atenção às indicações emitidas do Executivo Municipal pelo ofício 79/2018. E ela? Obrigado. Cumpre-me prestar a vossa excelência as informações seguintes. Vereador Alain Miranda, indicações 879, 880, 881, 882 e 883/2018, remetidas à Secretaria de Obras para estudos. Vereador Barrão, indicações 921, 922, 920 2018. Vereador Antonivaldo Rios Gomes, popular Cascata, 909 de 2018. Vereador Fábio Luiz da Silva Hormes, popular Fabião, indicações 890, 891, 892, 893 e 894 2018. Vereador José Francisco de Lima, popular Zé Baiano, indicações 929 e 928 2018. Vereador José Roberto Mendonça, popular Robertinho, indicações 895, 896 e 897 de 2018. Vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva, indicações 903, 905, 907, 904, 906 de 2018. Vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, indicações 917, 918, 919 de 2018. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim, 912, 916, 913, 914 e 915 de 2018.
Vereador Rafael Valério de Carvalho, popular Rafa Gente da Gente, indicações 923, 924, 926, 925 e 927, 2018. Vereador Reinaldo Campos, indicações 902, 910 e 911, 2018. Vereador Rodrigo Rodrigues, indicações 887, 888, 908, 889, 2018. Vereador Sérgio Baganha, indicação 885 e 886, 2018. Vereador Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo, indicações 878 e 884, 2018. E vereador Wilson Zufa, indicações 898, 899, 900 e 901, 2018. Ofício número 1185, 2018, Barueri, 15 de junho de 2018. Senhor presidente, em atenção às indicações repetidas ao Executivo Municipal pelo ofício número 84, 2018, cumpro prestar a vossa excelência as informações seguintes. Vereador Alain Miranda, 934, 936 e 938, 935 e 937, 2018. Vereador Antônio de Barros, popular Barrão, indicações 961 e 962. Vereador Antonivaldo Rios Gomes, popular Cascata, indicação 932, 2018. Vereador Fábio Luiz da Silva Hormes, popular vereador Fabião. Vereador Sérgio. Essa presidência, quer agradecer aqui a diretora Cibele, obrigado, viu, por nos trazer hoje um convite a todos os senhores vereadores a participar da festa lá do Arraiada MF Professora Elizabeth Parminon de Romero. Obrigado pelo convite, Deus abençoe vocês. E pode ter certeza que os senhores vereadores vão estar aparecendo lá, tá bom? Obrigado pelo convite, Deus abençoe. Obrigado. Vereador Fabião, indicações 952, 953, 954, 955, 956, 2018. Vereador José de Mello, indicações 969, 970, 971, 972 e 973, 2018. Vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva, indicação 965, 967, 968 e 964, 2018. E também 966, 2018. Vereador Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, indicações 939, 940, 941, 942, 2018. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim, 947, 949, 951, 948, 950, 2018. Vereador Reinaldo Campos, indicações 943, 944, 945, 946, 2018. Vereador Rodrigo Rodrigues, indicação 963, 2018. Vereador Sérgio Baganha, indicação 933, 2018. Vereador Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, popular Silvio Macedo, indicação número 930, 931, 2018. E vereador Wilson Zufa, indicações 958, 959, 957, 960, 2018. Ofício número 89, 2018, Barueri, 12 de junho de 2018, prezados senhores. Pelo presente, estamos encaminhando a vossas senhorias para apreciação desta Casa de Leis o balancete da receita e despesa referente ao mês de maio de 2018. Sendo que se apresenta para o momento, subscrevemos-nos atenciosamente. Rubens Furlan, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 317, 2018, Barueri, 8 de junho de 2018. Referente à resposta ao documento, à indicação número 859-2018. Prezado senhor, em resposta à indicação 859-2018, dispõe sobre o uso obrigatório de tecnologia de filtragem nos computadores da rede pública municipal. Informamos que a Prefeitura Municipal de Barueri dispõe de ferramentas que filtram o conteúdo acessado, realizando análise de todas e quaisquer pesquisas nas dependências dos próprios públicos, bloqueando os que são feitos de maneira indevida. Citamos ainda que já existe decreto número 5.727 de 4 de agosto de 2005 e o mesmo dispõe sobre a política de uso dos equipamentos de informática, sistema internet, intranet e correio eletrônico da administração pública de Barueri, sendo que uma cópia do decreto citado acima segue em anexo. Atenciosamente, Jonatas Randall da Silva, coordenador-geral da Secretaria de Finanças, CITI. Ao excelentíssimo senhor Luiz Vicente da Silva, popular Luizinho do Camargo, digníssimo vereador desta casa. Ofício número 72-2018, Barueri, 5 de junho de 2018, ao senhor vereador José de Mello. Indicação 73-2018, Barueri, 7 de junho de 2018, ao senhor vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva. Ofício número 74-2018, Barueri, 7 de junho de 2018, ao senhor vereador Luiz Fernando da Silva, popular Luiz Supermercado Silva.
Indicação número 75/2018, Barueri, 7 de junho de 2018, ao senhor vereador Rafael Valério Carvalho, popular Rafa Gente da Gente. Indicações, aliás, ofício 480/2018, Barueri, 13 de junho de 2018. Indicação número 155/2018, ao vereador Antônio de Barra, popular Barrão. Indicação número 400, aliás, ofício 483/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao vereador Alain Miranda. Ofício número 484/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao vereador Sérgio Baganha. Ofício número 485/2018, Barueri, 15 de junho de 2018, ao vereador Alain Miranda. Indicação 487/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao vereador Sivaldo Macedo. Vereador, aliás, ofício 489/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao vereador Silvio Macedo. Indicação 494/2018, Barueri, 14 de junho de 2018, ao vereador Reinaldo Campos. Ofício número 960/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Ofício número 961/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao senhor vereador Reinaldo Campos. Ofício número 962/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao senhor vereador Wilson Zufa. Ofício número 964/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao senhor vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, popular Neto Amorim. Ofício número 969/2018, Barueri, 13 de junho de 2018, ao vereador Antonivaldo Rios Gomes, e popular Cascata. Essas indicações, esses ofícios são todos da Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana, assinados pela secretária municipal, doutora Regina Esther Mesquita de Oliveira e Silva. Ofício 1144/18, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. Arquivar. Ofício 1151/2018, do senhor prefeito Rubens Furlan. Arquivar. Ofício 1182/2018, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores autores das proposituras. Ofício 1185/2018, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e autores das proposituras. Ofício 089/2018, do senhor prefeito Rubens Furlan. Afixar no local de costume. Ofício 317/2018. Do Coordenador-Geral da Secretaria de Finanças, Jonatas Randal, a Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Ofício 072/2018. Ofício 073/2018, ofício 074/2018, ofício 075/2018, ofício 480/2018, ofício 483/2018, ofício 484/2018, ofício 485/2018, ofício 487/2018, ofício 489/2018, ofício 494/2018, ofício 960/2018, ofício 961/2018, ofício 962/2018, ofício 964/2018,
Ofício 969/2018. Todos. Da secretária Regina Esther Mesquita. Todos serem encaminhados à Secretaria Legislativa e extrair cópia aos vereadores e autores das proposituras. Projeto de lei número 44/2018, que dispõe sobre a proibição de comercialização de bebidas alcoólicas em lojas de conveniência existentes em postos de abastecimento de combustível no município de Barueri e da Outra Providência. A Câmara Municipal de Barueri, no uso das atribuições que lhe confere o artigo 19 da Lei Orgânica do município de Barueri, decreta. Artigo 1º. Fica proibido a comercialização de bebidas alcoólicas nas lojas de conveniência dos postos de abastecimento de combustível no município de Barueri. Artigo 2º. As lojas de conveniência dos postos de abastecimento de combustível que forem flagradas na comercialização de bebidas alcoólicas sofrerão as seguintes penalidades. 1. Multa de 200 e 500 unidades fiscais do município de Barueri. O FIBS, que poderá ser graduada pelo órgão competente conforme faturamento da loja. 2. No caso de reincidência, o valor estipulado no inciso anterior será aplicado em dobro, acrescido de suspensão e funcionamento por 30 dias no caso de reincidência. 3. Cassação do alvará de funcionamento após a segunda reincidência. Artigo 3º. O Poder Executivo regulamentará esta lei no prazo de 120 dias. A contar de sua publicação. Artigo 4º. As despesas decorrentes da execução dessa lei correrão por conta de dotação orçamentária própria, suplementadas, se necessário. Artigo 5º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 6º. Revoga-se a disposição em contrário. Plenário, vereador Roger Salles Nehmer, 12 de junho de 2018. Vereador autor, Fabinho do Imperial. Justificativa. Cuida-se de projeto de lei que tem por objetivo proibir a comercialização de bebida alcoólica nos postos de abastecimento de combustível no município de Barueri. A comercialização de bebidas alcoólicas em lojas de conveniência dos postos de abastecimento de combustível tem causado inúmeros problemas com excesso de ruídos, vandalismo, álcool com mais direção e até consumo de entorpecentes são comuns nas madrugadas e nos finais de semana. As lojas de conveniência se tornam verdadeiros pontes de jovens, onde os mesmos ingerem álcool momentos antes de assumir a direção de seus veículos, o que torna diário e inevitável a ocorrência de acidentes de trânsito, causando a perda de vidas inocentes. Ressalta-se que os caos enfrentados pela rede pública hospitalar está diretamente relacionado com os acidentes de trânsito, razão pela qual é de interesse público todas as medidas capazes de reduzir o número de acidentes e o respeito ao Código de Trânsito Brasileiro. Ademais, é notório que a disponibilização de bebidas alcoólicas em postos de abastecimento de combustível as colocam em situação de fácil acessibilidade por parte de condutores de veículos menos responsáveis. Ainda, os postos e suas lojas de conveniência se transformaram em verdadeiros bares, causando transtornos à vizinhança pelo desvio de uso dos estabelecimento. E não há que se falar que o presente projeto de lei fere o princípio da livre iniciativa previsto nos artigos 5º do inciso 6º e 170 da nossa Constituição Federal, pois o colendo do Supremo Tribunal Federal, no julgamento do RE 629490/RJ, ocorrido em 23 de setembro de 2014, teve a oportunidade de asseverar que o Tribunal de Origem decidiu a controvérsia com a base em dois fundamentos: um, infraconstitucional, no artigo 78, parágrafo único do Código Tributário Nacional, e o artigo 335 do Código de Processo Civil, Lei número 11.705/2008, artigo 30. 11ª a
Lei Orgânica do Município do Rio de Janeiro, artigo 37.2 do Decreto Municipal número 18.989/2000, Lei Complementar Municipal 43/1999 e outro constitucional, artigo 5º, capítulo 23, 2 e 7 e 170 do parágrafo único da Constituição Federal. Entretanto, subsiste o fundamento infraconstitucional autônomo e suficiente para manutenção do julgamento recorrido. Segunda turma do relator do ministro Ricardo Lewandowski. Ainda se extrair do acordão que o que se justifica a proibição da venda de bebidas alcoólicas nas lojas de conveniência é o fato de que tais estabelecimentos são frequentados em maciça maioria por motoristas de veículos automotores e que, com frequência, pela facilidade de acesso a essas bebidas vendidas de forma individualizada e até geladas, são consumidas no próprio local ou nos arredores. Portanto, por se encontrar nos limites da iniciativa e competência do Poder Legislativo e diante do nítido interesse público abarcado pela questão, este signatário o apresenta e conta com o apoio dos nobres pares para sua aprovação. Projeto de Lei 044/2018 dispõe sobre a proibição de comercialização de bebida alcoólica em loja de conveniência existente em postos de abastecimento de combustível no município de Barueri e da outras providências, de autoria do senhor vereador Fabinho do Imperial. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Projeto de Lei número 45/2018, que dispõe sobre instituir a semana de orientação profissional para o primeiro emprego nas escolas públicas municipais de Barueri e da outras providências. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1. Artigo 1º, fica instituída a semana de orientação profissional para o primeiro emprego, a ser realizada anualmente na última semana do mês de outubro. Artigo 2º, a semana que se refere ao artigo 1º desta lei, as escolas públicas municipais poderão realizar atividades destinadas à orientação profissional dos alunos no 9º ano do ensino fundamental. Artigo 3º, o conjunto de atividades mencionadas no artigo 2º desta lei tem o objetivo de 1. Informar aos estudantes quais são as principais profissões existentes no mercado de trabalho e seus requisitos para ingresso. 2. Esclarecer os estudantes a respeito das atribuições e tarefas das principais profissões existentes no mercado de trabalho. 3. Apresentar e esclarecer dúvidas acerca da Lei 10.097 de 2000, conhecida como Lei da Aprendizagem. 4. Esclarecer dúvidas sobre contratos de aprendizagem. 5. Informar sobre as agendas, associações profissionalizantes, programas, órgãos e ou entidades que incitam a contratação de menores aprendizes. Artigo 4º. As atividades consistirão em exposições durante as aulas, palestras, entrevistas, discussões em grupos e demais recursos didáticos disponíveis. Artigo 5º. Para execução da presente lei, deve-se privilegiar ações que não implicam ônus para o poder público municipal. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data de publicação. Artigo 7º. Revoga sua disposição em contrário. Plenário, vereador Luiz Salles Neme, 11 de junho de 2018. Autor, vereador Rafa Gente da Gente. Justificativa. A presente propositura visa possibilitar aos jovens o acesso às orientações e esclarecimentos sobre as profissões e o mercado de trabalho, na medida que entende que o trabalho pode ser fundamental para a construção da identidade do jovem, proporcionado um sentido de vida. O acesso à informação e os meios de acesso a essas oportunidades e outras do setor privado são fatores determinantes nessa etapa da vida dos jovens adolescentes.
na perspectiva positiva do trabalho, este pode assumir um papel facilitador na aquisição de valores e habilidades, bem como uma função importante para a construção da identidade do indivíduo. Esses programas poderão contribuir de maneira a possibilitar o crescimento profissional em um mercado que exige cada vez mais experiência, contribuindo também para a independência pessoal e financeira, além de ser uma possibilidade para a construção de seus paradigmas, que influenciarão a maneira como esta etapa da vida é percebida. E os adolescentes adquiram valores como responsabilidade, compromisso e respeito através do despertar de uma nova perspectiva. Projeto de Lei número 045/2018 dispõe sobre institui a Semana da Orientação Profissional para o Primeiro Emprego nas Escolas Públicas Municipais de Barueri e da Outras Providências, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. A Secretaria Legislativa extrair cópias aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Projeto de Lei número 46/2018, que expõe sobre denominação oficial do CAPS infantil e jovem. A Câmara Municipal de Barueri, nos uso das atribuições que lhe confere no artigo 19 da Lei Orgânica do Município de Barueri, decreta: artigo 1º, passa o CAPS infantil e jovem localizado na rua Raul Macaiossi, Ronda 68, centro comercial neste município, a denominar-se oficialmente CAPS infantil e jovem Joseni Aparecido Cardoso de Queiroz Rocha. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução desta presente lei ocorrerão por conta de verbas próprias do orçamento, suplementadas se necessário. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 4º. Revogo sua disposição em contrário. Plenário, vereador Salles Demer, 18 de junho de 2018. Autor, vereador Neto Amorim. Justificativa. A presente propositura justifica-se considerando que a senhora Joseni Aparecida Cardoso de Queiroz Rocha, de família humilde, nascida em 4 de 6 de 1974 na cidade de São Francisco, estado de Minas Gerais, que residiu em Barueri durante 16 anos, sendo moradora da rua Luiz Carlos 60, no bairro do Boa Vista. Infelizmente, veio a óbito em 26 de setembro de 2017, vítima de um inesperado ataque cardíaco. Beneficiará voluntária e conselheira, lutou muito em vida pela causa do CAPS, era muito querida por ser uma pessoa de boa índole, que buscava sempre ajudar o próximo com o intuito de difundir o bem. Dessa forma, diante do desejo daqueles que tiveram a oportunidade de conviver com essa mulher de bem e homenageá-la, permitindo que a denominação desse prédio público levasse o seu nome. Projeto de Lei 46/2018 dispõe sobre denominação oficial do CAPS infantil e jovem, de autoria do vereador Neto Amorim. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Parecer 44/2018 da Comissão de Justiça e Redação. Este colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 41/2018 de autoria do chefe do Executivo Municipal, que altera o dispositivo da lei número 2.478 de 18 de agosto de 2016, que trata do Conselho Municipal de Assistência Social. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do projeto do presente diploma legal. Aprovado para ser do relator, favorável à proposição, plenário vereador Salles Neme, 18 de junho de 2018. Presidente Silvio Macedo, vice-presidente Fabinho Imperial e relator Rodrigo Rodrigues. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento,
ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 41/2018, de autoria do chefe executivo, altera o dispositivo de lei número 2478, de 18 de agosto de 2016, que trata do Conselho Municipal de Assistência Social, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Salles Neme, 18 de junho de 2018. Presidente Cascata, vice-presidente Jânio Gonçalves e relator Rafa Gente da Gente. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer 25/2018, ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 41/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que altera o dispositivo da lei número 2478, de 18 de agosto de 2016, que trata do Conselho Municipal de Assistência Social. Deliberou emitir parecer favorável, ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Roy Salles Neme, 18 de junho de 2018. Presidente Rodrigo Rodrigues, vice-presidente Fabino Imperial e Neto Amorim, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 045/2018. Ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 42/2018, de autoria do chefe executivo municipal, que institui carteira de identidade funcional aos guardas civis municipais de Barueri. Deliberou emitir parecer favorável, ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeça a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Presidente Silvio Macedo, vice-presidente Fabino Imperial e Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 20/2018. Ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 42/2018, de autoria do chefe do executivo municipal, que institui as carteiras de identidade funcional aos guardas civis municipais de Barueri. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Alves Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Presidente Cascata, vice-presidente Jânio Gonçalves e relator Rafa, agente da gente. Comissão de Justiça e Redação, parecer 46/2018. Ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 43/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que institui o Fundo Municipal para a Gestão da Movimentação dos Recursos do Fundeb e da outras providências. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Roger Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Silvio Macedo, presidente. Fabinho Imperial, vice-presidente. E Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 21/2018. Ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 43/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que institui o Fundo Municipal para a Gestão da Movimentação dos Recursos do Fundeb e da outras providências. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico ou regimental que impeça a livre tramitação do presente diploma. Legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Cascata, presidente. Jânio Gonçalves, vice-presidente. Rafa, agente da gente, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer 26/2018. Ex-colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 43/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que institui o Fundo Municipal para a Gestão da Movimentação dos Recursos do Fundeb e da outras providências. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeça a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado
O parecer do relator, favorável à proposição, plenário, vereador Salles Neves, 8 de junho de 2018. Rodrigo Rodrigues, presidente, vice-presidente, Fabinho Imperial e relator Neto Amorim. Comissão de Justiça e Redação, parecer 47/2018. Este colegiado reunido, apreciando o projeto de lei complementar número 11/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que reformula o abono produtividade dos servidores ocupantes dos cargos públicos da Secretaria Municipal de Educação, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeça a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Wagner Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Silvio Macedo, presidente. Fabinho Imperial, vice-presidente. E Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 22/2018. Ex-colegiado reunido, apreciando o projeto de lei complementar número 11/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que reformula o abono produtividade dos servidores ocupantes dos cargos públicos da Secretaria Municipal de Educação, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbice de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Wagner Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Cascata, presidente. Júnior Gonçalves, vice-presidente. E Rafa Gente da Gente, relator. Comissão de Justiça, Comissão de Segurança Pública, parecer 02/2018. Este colegiado reunido apreciando o projeto de lei número 42/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que institui carteira de identidade funcional aos guardas civis municipais de Barueri, deliberou emitir parecer favorável, mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeçam a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Vereador Wilson Zufa, presidente. Silvio Macedo, vice-presidente. E Luizinho do Camargo, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer número 27/2018. Ex-colegiado reunido, apreciando o projeto de lei número 11/2018, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que reformula o abono produtividade dos servidores ocupantes dos cargos públicos da Secretaria Municipal de Educação, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídica ou regimental que impeça a livre tramitação do presente diploma legal. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Wagner Salles Nemer, 18 de junho de 2018. Rodrigo Rodrigues, presidente, Fabinho Imperial, vice-presidente, e Neto Amorim, relator. Parecer 044/2018. Da Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Parecer 019/2018, da Comissão de Finanças e Orçamento, parecer favorável. Parecer 025/2018, da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer favorável. Parecer 045/2018, da Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Parecer 020/2018, da Comissão de Finanças e Orçamento, parecer favorável. Parecer 46/2018, da Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Parecer 021/2018, da Comissão de Finanças e Orçamento, parecer favorável. Parecer 026/2018, da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer favorável. Parecer 047/2018, da Comissão de Justiça e Redação,
Parecer favorável. Parecer 022/2018 da Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer favorável. Parecer 002/2018 da Comissão de Segurança Pública. Parecer favorável. Parecer 027/2018 da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer favorável. Todos os pareceres, anexar ou parecer ao projeto de origem. Indicação número 1065/2018, que dispõe sobre recapeamento de asfaltos, de autoria do vereador Chico Vilela. Indicação 1066/2018, dispõe sobre implantação de iluminação pública de LED em todas as ruas do bairro Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 1067/2018, que dispõe sobre a canalização de toda a extensão do córrego Garcia em território do município de Barueri, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 1068/2018, que dispõe sobre a construção de quadra poliesportiva no Centro Comunitário de Araguá Mirim, Parque Imperial, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 1069/2018, que dispõe sobre reforma de telhado da quadra poliesportiva da MF Júlio Gomes Camisão, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 1070/2018, que dispõe sobre o retorno do casamento comunitário neste município, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 1071/2018, que dispõe sobre a aquisição de um aparelho de litotripsia extracorpórea da por onda de choque, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1072/2018, que dispõe sobre reforma dos banheiros da sala de enfermagem do SAMEB e instalar equipamentos de apoio ao paciente, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1073/2018, que dispõe sobre retorno da Escola de Ensino Integral em Barueri, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1074/2018, que dispõe sobre ampliação da OBS Pastor José Roberto Rossi, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1075/2018, que dispõe sobre construção de unidade da FIEB no Jardim Califórnia, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1076/2018, que dispõe sobre troca de iluminação convencional por lâmpada de LED nas ruas do bairro Vila Nova, de autoria do vereador Luiz do Supermercado Silva. Indicação número 1077/2018, que dispõe sobre colocação de alambrado ou grade de proteção em toda a extensão do viaduto dos trabalhadores, de autoria do vereador Luiz do Supermercado Silva. Indicação número 1078/2018, que dispõe sobre construção de rede de esgoto na Avenida Bariloche, no Jardim Maria Helena, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1079/2018, que dispõe sobre reforma e colocação de bancos da Praça da Rua Pedro de Toledo com a Rua Tiradentes, no Jardim Belval, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1080/2018, que dispõe sobre troca de ponto de ônibus na rua Presidente João Goulart, no Jardim Belval, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1081/2018, que dispõe sobre construção de um escadão entre a Avenida Cachoeira e Rua Aracaju, Jardim São Luís, neste município, de autoria do vereador Silvio Macedo. Indicação número 1082/2018, que dispõe sobre substituição de poste de iluminação no Jardim São Luís, de autoria do vereador Silvio Macedo. Indicação número 1083/2018, que dispõe sobre alinhamento e retirada de fios em desuso e desordenados existentes em postes de energia elétrica localizados na cidade de Barueri. Senhor presidente, indico ao senhor
chefe do Executivo, se digne a sua excelência a interceder junto à Secretaria competente para que estude a possibilidade de realizar o alinhamento e retirada de fios em desuso e desordenados existentes em postes de energia localizados na cidade de Barueri. Plenário vereador Salles Neme, 11 de junho de 2018. Autora Alain Miranda. Justificativa. A presente propositura vem corrigir uma grave distorção que vem tomando conta das ruas de Barueri, o abandono de cabos e fios soltos em poste após as empresas de energia, telefonia, TV a cabo, internet, dentre outras, realizarem reparos, trocas e substituições. Como sabemos, a existência desses fios soltos é altamente prejudicial para a sociedade na medida em que eles são ótimos condutores de energia elétrica e podem facilmente eletrocutar um transeunte, levando inclusive à morte. Precisamos acabar com o excesso de fios soltos amarrados em desuso, visando garantir mais segurança à população, amenizando o impacto visual que prejudica a paisagem, além de evitar acidentes e assegurar a organização do espaço urbano. Indicação número 1084/2018, que dispõe sobre criação de painel informativo sobre eventos da cidade de Barueri instalados na rodoferroviária Galberto Tulane, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1085/2018, que dispõe sobre reconstrução de escadão, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1086/2018, que dispõe sobre reestruturação de praça na rua Santa Úrsula com a rua Jandira Guerra, bairro Centro, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1087/2018, que dispõe sobre implantação de lâmpadas de LED em toda a extensão da rua Mar Vermelho, bairro Jardim Reginalice, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1088/2018, que dispõe sobre reconstrução de uma praça entre as ruas Canal do Panamá, altura do número 218, e Mar Vermelho, altura do número 948, Jardim Reginalice, de autoria do vereador Reinaldo Campos. Indicação número 1089/2018, que dispõe sobre providenciar a colocação de iluminação adequada no acesso à Praça dos Artistas, localizado sob o viaduto da rodovia Presidente Castelo Branco, de autoria do vereador Reinaldo Campos. Indicação número 1090/2018, que dispõe sobre implantar no município de Barueri o programa de saúde vocal e auditiva para os professores da rede municipal, de autoria do vereador Reinaldo Campos. Indicação número 1091/2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1092/2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica, rua Festival, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1093/2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica, rua Comodoro, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1094/2018, que dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica na rua Liberty, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1095/2018, que dispõe sobre instalação de rede Wi-Fi na promoção social, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1096/2018, que dispõe sobre abrigo em ponto de ônibus na rua Olga, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1097/2018, que dispõe sobre mudar de local o bueiro na rua Santo Antônio, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1098/2018, que dispõe sobre poda de árvore na rua Cambuci, Chácara Marcos, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1099/2018, que dispõe sobre recapeamento da rua Serra Dourada em toda sua extensão no bairro Jardim Esperança, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1100/2018, que dispõe sobre recapeamento da rua Serra Negra em toda a sua extensão no bairro Vila Pindorama, neste município, de autoria do vereador Fabião.
Indicação número 1101/2018, que dispõe sobre aumentar a equipe de profissionais que prestam atendimento no programa de internação domiciliar, o PID, em nosso município, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1102/2018, que dispõe sobre recapeamento asfáltico na rua Lorena, no bairro Engenho Novo, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1103/2018, dispõe sobre desapropriar uma parte do terreno entre as ruas das Antilhas com a rua Chaves, no bairro Jardim Califórnia, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1104/2018, que dispõe sobre substituição das lâmpadas das ruas do bairro Jardim São Luís e Vila Boa Vista por lâmpada de LED, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1105/2018, que dispõe sobre programa de castração de animais em situação de rua e convênio com ONGs de proteção animal para que possam ser encaminhados para adoção, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1106/2018, que dispõe sobre implantação do cartão Bem Fácil na estação ferroviária Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1107/2018, dispõe sobre construção de terminal rodoviário no bairro Engenho Novo, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1108/2018, que dispõe sobre implantação do cartão Bem Fácil na estação ferroviária Antônio João, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1109/2018, que dispõe sobre reforma do escadão e substituição dos muros por grade na rua Belgrado, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1110/2018, que dispõe sobre a instalação de câmera de monitoramento na Votupoca Parque Viana. Senhor presidente, eu indico ao senhor chefe do executivo, pedindo sua excelência, interceder junto à secretaria competente quanto à possibilidade de instalar câmera de monitoramento no cruzamento entre a estrada municipal, Avenida Marginal Esquerda e Avenida Aníbal Correia, na região do Votupoca, Parque Viana, neste município, de autoria do vereador Neto Amorim. Justificativa. Justifico a presente propositura, considerando o fato de que fui procurado por munícipes que solicitaram esse serviço, tendo em vista melhorar a segurança por conta do grande fluxo de pessoas e veículos no local, em que, se atendido em muito, irá beneficiá-los. Indicação número 1111/2018, que dispõe sobre pintura de faixa de pedestres no Parque Viana, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1112/2018, que dispõe sobre realização de estudos referentes à readequação de parada de ônibus no Vale do Sol, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1113/2018, dispõe sobre implantação de lâmpadas de LED em toda a extensão da rua São Paulo, no Engenho Novo, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1114/2018, dispõe sobre recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua Macieira, no município Parque Viana, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1115/2018, dispõe sobre reforma da manutenção da praça na rua Diógenes Ribeiro de Lima, número 100, Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1116/2018, que dispõe sobre reforma e manutenção da praça localizada na rua Pedro de Toledo, número 529, Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1117/2018, dispõe sobre reforma e manutenção da praça localizada na rua Missionária Concília, rua Tavares, número 31, Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1118/2018, que dispõe sobre reforma e manutenção da MF Professor Ézio Bezague, localizada na Avenida Henrique Gonçalves Batista, número 1101, Jardim Belval, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa.
Indicação número 1119/2018, que dispõe sobre reforma e manutenção da AMF Dalva Fogaça, professor localizado na Avenida Brigadeiro Manuel Rodrigues Jordão, 1127 Jardim Silveira, neste município. De autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1120/2018, que dispõe sobre a criação de fábrica de cultura. De autoria do vereador Carlinhos do Açougue. Indicação número 1121/2018, que dispõe sobre a instalação de uma delegacia de repressão a crimes cibernéticos neste município. De autoria do vereador Carlinhos do Açougue. Indicação 1065/2018, do vereador Chico Vilela. Indicação 1066/1070/2018, do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação 1071/1075/2018, do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação 1076/1080/2018, do vereador Luiz de Supermercado Silva. Indicação 1081/1082/2018, do vereador Silvio Macedo. Indicação 1083/1087/2018, do vereador Alain Miranda. Indicação 1088/1090/2018, do vereador Reinaldo Campos. Indicação 1091/1094/2018, do vereador Barrão. Indicação 1095/1098/2018, do vereador Luizinho do Camargo. Indicação 1099/1100/2018, do vereador Fabião. Indicação 1101/2018/1105/2018, do vereador José de Melo. Indicação 1106/1108/2018, do vereador Fabião. Indicação 1109/2018, do vereador Luizinho do Camargo. Indicação 1110/2018, 1114/2018, do vereador Neto Amorim. Indicação 1115/1119/2018, do vereador Zufa. Indicação 1120/1121/2018, do vereador Carlinhos do Açougue. Todas a Secretaria Legislativa para providenciar conforme pede a propositura. Encerrada a fase do expediente, passo a ordem do dia para serem discutidas e deliberadas matérias organizadas em pauta. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores.